E a aulinha de hoje é mais uma sugestão de vocês, né? Que tanto pediram essa fofura. Então, hoje vamos aprender a fazer a ratinha da Cinderela. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Almir Nascimento e hoje é dia de vídeo novo aqui no canal. E hoje é dia de aula especial, gente. Hoje é o dia da nossa aula especial de 38k de seguidores aqui no YouTube. Tô muito feliz aí com vocês, né? Por estarem divulgando nosso trabalho, estarem sempre compartilhando os vídeos, deixando o like, que é muito importante pra gente. Sempre repito aqui, né, pra deixar o like, porque é muito importante. Então a gente precisa que vocês deixem o like pra que o YouTube entenda que vocês gostam do nosso conteúdo e que ele esteja sempre recomendando aí o vídeo pra vocês e pra outras pessoas também que gostam aí desse tipo de trabalho, tá bom? Então desde já eu peço pra vocês, se você é novo aqui, se inscreve aí no canal, tá? Deixa o like aí no vídeo porque a aula de hoje tá porreta, deu trabalho pra fazer. Essa aula faz 2 semanas que eu tô gravando. Eu não ia nem trazer ela aqui agora pra vocês. Eu ia fazer o especial de 40k. Só que eu não aguentei a ansiedade. Tinha muita gente também me pedindo esse tema. Desde o ano passado, quando eu postei uma encomenda que eu fiz nesse tema, né? O pessoal gostou bastante e me pediram muito pra fazer a aula dessa ratinha. Então eu decidi trazer hoje pra vocês a aula da ratinha da Cinderela. Olha só que fofinha, né? Ela ficou muito meiguinha. Tenho certeza que vocês vão gostar de fazer. Esse tema tá bem pedido aí, né? Nas festas. É um tema que nunca sai de moda, né? O tema Cinderela. A aula tá bem especial. Ela tem cerca de 15, 16 centímetros, mais ou menos. E com a técnica dá pra você adaptar e fazer aí os outros ratinhos também. Como eles são ratinhos, então eles estão sempre olhando pra cima, né? Olhando pra Cinderela, então eu fiz ela com a cabecinha levantada pra cima, como se estivesse admirando a Cinderela se vestindo pro baile. E ela ficou com um rostinho tão fofinho. Adorei essa ratinha. E tenho certeza que vocês vão gostar também. A aula tá bem prática aí. Dá pra você que tá aí, dá pra o pessoal que tá iniciando aí também fazer, né, apesar dos enxertos e tal, mas o pessoal que já acompanha aí o canal, tenho certeza que tá treinando, tenho certeza que deve tá aí supimpando os enxertos, que eu sempre vejo o pessoal me marcando lá nos stories no Instagram, e eu tenho gostado bastante, gente, do resultado do trabalho de vocês, tá? Fico muito feliz com o feedback de vocês. Muita gente aí, lá na aula da galinha, por exemplo, esses dias teve muita gente me falando, mesmo no isolamento, né, mesmo em casa, mas consigo ganhar aí, faturar um dinheirinho fazendo lá as galinhas lá que eu ensinei a fazer. Legal. É muito gratificante pra mim, então só tenho a agradecer a vocês. Agradeço também por vocês estarem aqui, né, prestigiando o meu trabalho. E é isso aí. Chega de conversa aí, vamos pro passo a passo. E vamos começar pela base do vestido da nossa ratinha. Eu tenho aqui 36 gramas de massinha de EVA, que pode ser substituída por uma bola de isopor de 70 milímetros, já explico pra vocês. Eu fiz uma bola aqui com a massinha e dei uma leve achatada aqui na minha mesa, pra ela ficar nesse formato aqui, ó. Eu já tenho uma aqui pronta, que eu deixei secando de um dia pro outro. Tem mais ou menos 70 milímetros, caso você for usar a bola de isopor, é só cortar um terço da bola de isopor, né? E passar cola branca, igual eu tô fazendo aqui na massinha, que eu já deixei secando de um dia pro outro, né? E a gente vai deixar essa cola secar, tá? Depois que secar, eu vou abrir aqui uma pequena quantidade de massa branca, uma espessura bem fininha, e a gente vai forrar aqui o fundo, onde vai ser o vestido, né, da nossa ratinha. Vou tirar aqui essas rebarbas, e a gente vai rasgar a massa aqui desse jeito, para que ele fique essa camadinha mesmo ali, a mais, né. Eu vou abrir aqui uma boa quantidade de massa rosa, esse rosa aqui é o rosa clarinho, da Inkway, que eu misturei com um pouco de branco. E eu vou cortar aqui com um cortador de círculo. Esse cortador é o menor do kit grande da Blue Star, tá? Daí a gente vai envolver, né, aqui essa massinha desse jeito. Se você quiser, pode deixar desse jeito que tá aqui, com esses babadinhos, né? Mas o vestido da nossa ratinha não é assim. Então, eu vou dar uma repuxada aqui pra baixo. Vou cortar aqui esses excessos, tá? Que a gente vai fazer outra técnica aqui pra deixar ele do jeitinho que tá lá no nosso desenho lá, que a gente quer que fique. Peguei aqui mais ou menos 15 graminhas de massa rosa. Abri uma minhoquinha. A gente vai umedecer aqui essa volta, né? Eu já deixei secando. Secou por algumas horas só. Vou dar uma leve achatada nessa minhoquinha de massa. E vou dar a volta aqui, ó, nessa base. Desse jeito. Vou cortar aqui esse excesso. E a gente vai unir aqui essas massinhas, usando aqui um pincel modelador. O segredo aqui é unir bem, né? Pra não ficar aparecendo a emenda. E se você é novo aqui, não deixa de seguir a gente lá no Instagram, tá? É o @modelandoembiscuit. Eu sempre posto tudo em primeira mão por lá. Depois de usar o pincel modelador, a gente agora vai alisar com água. Vou umedecer a ponta do meu dedo aqui na água. Esfrega bem por toda a extensão do vestidinho.
Pra chegar no tom da nossa ratinha, eu tô usando aqui massa pele, massa marrom terra e massa branca da Inkway, tá? Você pode estar usando 100 gramas de massa pele, 50 gramas de massa terra e 25 gramas de massa branca. Foi essa fórmula que eu usei para chegar nesse tomzinho aqui, ó. Você pode deixar ela um pouco mais clarinho, é só você usar um pouco mais de massa branca, tá? Para a cabeça, eu tô usando uma bolinha de 30 milímetros. Vou passar uma lixa aqui para tirar aquela emendazinha da bola. Vou cortar um terço dessa bola. E a gente vai passar cola branca, Tec Bond de PVA extra, né? Nessa bolinha e deixar a cola secando. Para essa primeira etapa da cabeça, eu vou usar mais ou menos 30 graminhas da massa, tá? A gente vai fazer uma bolinha. Em seguida, a gente vai achatar essa bolinha aqui na mesa. Deixar ela nesse formato. E a gente vai acomodar nossa bolinha de isopor desse jeito. E jogar os excessos de massa para trás. Dessa forma aqui, ó. Para ficar desse jeito, com essas duas pontinhas para os lados. Vou unir aqui os excessos para trás. Não precisa se preocupar muito com essa parte aqui de trás, tá? Essa aqui será a parte frontal, onde a gente vai fazer toda a modelagem do rostinho aqui, tá? Vou puxar aqui, dar umas beliscadinhas aqui na parte de baixo para puxar um pescocinho. Modelar o pescoço dela, que é bem fininho, né? Desse jeito aqui, ó. Com o boleador, ou então a ponta do cabo de um pincel, vamos fazer duas marquinhas, uma de um lado e uma do outro, mais ou menos 1 centímetro de distância uma da outra. Com o boleador maior, vamos fazer duas cavidades aqui, um pouco mais acima. Desse jeito. Vou fazer um corte aqui para marcar a boquinha. Apesar de que não é tão necessário fazer esse corte, tá? Tô fazendo só pra gente ter uma ideia de onde que vai ser aqui a divisão dos lábios dela e do focinho. Quero ver aí nos comentários quem lembra o nome dessa ratinha, hein? Vou ler todos os comentários. Aqui nas bochechinhas eu vou fazer marcas com esteca de faquinha. São marcas de pelinhos, né? Como se fossem pelos nas bochechas. Venho aqui com a esteca de agulha. Vou fazer duas marcações aqui pra gente tirar aqui o que vai ser o lábio inferior. Só que depois a gente vai fazer um enxerto de lábio ainda, tá? Reservei duas micro bolinhas de massa branca. Vou fazer um rolinho. E a gente vai encaixar aqui na cavidade dos olhos, ó. Venho com o pincel modelador. Vou contornando aqui. Vou agora passar um pouco de água aqui na testa dela. Venho com duas micro bolinhas menores ainda. De massa, da mesma massa lá que a gente fez a cabecinha. Faço um mini rolinho em formato de vírgula. Encaixo aqui um pouco acima dos olhos, desse jeito aqui, ó. Venho com o pincel modelador e a gente vai fazer aqui o primeiro enxerto, que é o do supercílio. Com muito cuidado para não cobrir os olhinhos, né? A gente vai contornando aqui com a ponta do pincel modelador. E depois vamos repetir o mesmo processo no outro olhinho. Depois de enxertar os dois, a gente vai alisar com um pouco d'água. Com muito cuidado também, né? Para não manchar ali a massinha branca. Já vou umedecendo também aqui abaixo dos olhos, né? Onde a gente vai enxertar o focinho. Para o focinho, eu tô usando aqui 6 gramas de massa. Fiz uma bolinha. Em seguida, eu vou fazer tipo uma coxinha. A gente vai dar uma leve espalmada aqui na palma da mão. Depois é só encaixar aqui, ó. Abaixo dos olhos. A gente vai arrumando para que ele fique aqui acima daquele lábio que a gente modelou ali abaixo, né? A gente vem aqui ajustando com o pincel modelador. Aqui nos cantinhos também, ó. Sempre respeitando aqui a limitação dos olhos. Aqui no meio, com muito cuidado também, né? E com o pincel modelador. Vou usar aqui um pincel modelador pequeno também. Esse tema é muito procurado. É uma ótima oportunidade para você ganhar um dinheirinho aí. Reservei agora um pouco mais de 0,5 grama de massa. Vou fazer aqui uma minhoquinha. E a gente vai encaixar aqui, ó. Abaixo do focinho. Tem que ser desse tamanho aqui que caiba direitinho, né? De um lado para o outro. Pouco mais de 2 centímetros, mais ou menos. E a gente vai unindo aqui com o pincel modelador e temos aqui o lábio inferior. Vou reservar aqui mais 1 graminha de massa. Vou fazer uma coxinha com essa massa, bem longa. Vou dar uma entortadinha nela. Vou umedecer aqui, ó, a bochechinha e a gente vai enxertar aqui. Entre os olhos, o focinho e a bochecha. A gente vem aqui com o pincel modelador fazendo a união. Com muito cuidado. Nos cantinhos mais difíceis, eu vou usar um pincel modelador menor. Sempre depois de enxertar alguma parte, a gente vai alisar com água. É
só umedecer a pontinha do dedo com água e alisando com muito cuidado. Também pode usar aí o pincel modelador e água, né? Agora separei aqui duas micro bolinhas de massa preta. Fiz duas minhoquinhas bem fininhas e a gente vai enxertar aqui logo abaixo do supercílio, né? Entre o supercílio e os olhinhos. E ela tem uma franjinha, né? Para fazer essa franjinha, primeiro eu peguei aqui meia graminha de massa. Fiz um quibe, cortei ele aqui no meio. Como se fossem duas mechinhas, né? Do pelo. Arrumei aqui, ó. Bem no meio da cabeça. E a gente vai unir aqui usando o pincel modelador. Lembrando que eu umedeci com água, mas de preferência passa em cola. Vou fazer outra mechinha igual, dessa vez um pouquinho só maior. E vou unir aqui ao lado da outra. Desse jeito. Depois eu vou pegar uma bolinha bem pequenininha. Vou fazer um kibizinho. E vou colar em cima como se fosse um pelinho aleatório. É só a gente novamente unir com o pincel modelador. Agora eu peguei aqui uma bolinha cerca de 0,5 grama ou menos, tá? De massa vermelho Marsala, da Inkway. E a gente vai colocar uma gotinha de cola instantânea aqui na ponta do focinho dela. E é só acomodar essa bolinha de massa. Quando os olhinhos já estiverem bem secos, a gente vai desenhar aqui a íris. Tô desenhando ela oval, né? No mesmo formato dos olhos. Tô usando aqui um pincel. Você pode estar usando aí o pincel que você tiver, que seja de cerdas curtas, né? E tinta acrílica fosca preta. E é só a gente preencher ali o desenho que a gente fez da íris. E com o pincel filete, eu vou fazer aqui a sobrancelha dela. Com um palitinho de dente e tinta branca, a gente vai fazer aquele brilhinho lá do olho. Vou usar aqui o blush coral da Saramanil, para dar aquela ruborizada nas bochechas dela. Eu gosto também sempre de passar um pouquinho na testa. Vou passar também um pouco aqui nos lábios dela também, para deixar ele bem rosadinho. E já temos aqui a base da nossa cabecinha pronta. E aí, o que vocês acharam? Deixem aí nos comentários. A gente tem que deixar um furinho aqui no pescoço, né? Pra deixar, sempre que precisar, deixar secando a cabeça. E também pra quando for fixar no corpinho, né? Claro. Agora vamos pro chapéu dela. Pro chapéu, eu abri aqui uma quantidade de massa azul celeste. Esse azul eu misturei com um pouco de branco, tá? Como eu sempre falo pra vocês. Cortei aqui um triângulo, né? Com a ajuda do cortador quadrado número 7 da Blue Star. Se você não tiver o cortador, dá pra fazer com a tesoura mesmo, tá? E nós vamos colar na cabeça dela. A gente vai usar cola branca, cola PVA extra da Tech Bond. Passar um pouco aqui atrás da cabeça. E é só a gente acomodar aqui, ó, contornando aqui o topetezinho dela. Contornando as bochechinhas. E dando um movimento aqui na ponta. Desse jeito aqui, ó. Arrebitando as pontinhas. E novamente vamos deixar secando essa parte para poder continuar. Para a base do busto dela, eu estou usando 15 gramas de massa rosa escuro. Eu fiz tipo uma coxinha, só que a parte mais fina, a gente vai dar uma chapadinha nela aqui na base, né? E aqui na parte de trás, com o polegar, vou dar uma curvadinha nas costas e fazer um furinho aqui na parte de cima com a ponta do pincel modelador e deixar secando em um EVA. Para cada braço, eu vou usar cerca de 1,5 grama de massa. A gente vai fazer uma minhoquinha com essa massa. Em uma das pontas, eu vou dar uma arredondada. E vou dar uma beliscadinha no meio aqui, ó, pra fazer tipo um punho. Vou deixar nesse formato aqui. Com uma esteca de agulha, a gente vai fazer uma marcação aqui, mais ou menos um terço desse bracinho. E deixar ele nessa posição. Vamos fazer dois iguais. Eles vão ficar com mais ou menos 6 centímetros cada um. Um deles a gente vai fazer esse movimento aqui pro lado. E o outro vai ter que acompanhar esse movimento. Que eles têm que se encontrar assim, ó. Vou deixar ele secando por algumas horas, tá? Não precisa deixar secar de um dia pro outro, não. É só deixar eles nessa posição em cima de um EVA ou de uma esponja, tá? Eu peguei aqui mais ou menos agora 5 graminhas de massa preta. Vou fazer uma minhoquinha bem longa e bem fininha. E a gente vai deixar ela nesse formato aqui, ó. É bom deixar em cima de um EVA secando, tá? Nesse formato. Aqui eu tenho o busto que já deu uma boa ressecada. Vou colocar uma bolinha aqui nessa cavidade. Com a mesma massinha que a gente usou pra fazer a cabeça, né? Da nossa ratinha. Vou cortar mais um triângulo, só que dessa vez eu vou usar um círculo para cortar ali em volta também. Vou cortar essa pontinha do triângulo e a gente vai colar ele aqui, ó, na base do nosso vestido que também já secou. A gente vai dar um movimento aqui nesse avental dela, né? Só ir dobrando assim, ó, essas pontinhas.
Venho com uma esteca de faquinha, vou fazer alguns cortes aqui aleatórios. E vamos colar aqui o corpinho, usando cola instantânea Tec Bond número 2. A gente vai fixar ele bem aqui no meio, ó, bem em cima da nossa barrinha branca. Depois que a cola secou ali, vou passar um pouco d'água com o pincel. Venho com a minhoquinha de massa branca, bem fininha. E a gente vai dar a volta aqui no corpinho. Para dar o acabamento na parte de trás, é só fazer um lacinho pequeno branco, igual no vídeo da Rose, vou deixar o link aí nos cards. Agora eu reservei cerca de 26 gramas de massa azul. Primeiro vou fazer uma bola com essa massa. Em seguida a gente vai fazer tipo uma coxinha. A gente vai dar uma achatada aqui na parte mais gordinha. E vai dar uma dobradinha ali na parte mais fina. Vou usar aqui uma esteca de gravata para ajudar, né? Fazer um cortezinho lá. Só a gente umedecer agora aqui nessa parte. Ou então passar cola. Depois a gente vem aqui unindo as partes azuis. E com o pincel modelador, a gente vai fazendo a união aqui das massas. Dá pra passar um pouco d'água também na pontinha do pincel modelador, né? Pra ele deslizar melhor. Agora eu tenho aqui os bracinhos que já secaram um pouco. Vou colocar uma gotinha de cola nas palminhas das mãos. A gente vai unir. Depois eu vou umedecer com água aqui em cima. E venho com micro pedacinhos de massa, bem pequenos. Vou fazer pequenas minhoquinhas, ó. Bem pequenininhas. E a gente vem aqui. Vou colocar a primeira aqui. Venho com o pincel modelador unindo. Venho com mais uma. Venho com o pincel modelador de novo. E a gente vai sobrepondo. Vou colocar quatro aqui na parte de cima. Sempre alisando com água, né? Pra tirar a emenda. Aqui eu já coloquei os quatro dedinhos. Agora eu vou colocar um menorzinho mais gordinho aqui do lado, né? Que vai ser tipo o polegar. E os bracinhos estão prontos para colocar no corpinho. Agora vem aqui, eu tenho aqui esses bigodinhos de gato, que eu já mostrei para vocês aqui em outros vídeos. Vou fazer dois furinhos aqui perto das narinas, né? Na fuça. Vou colar com cola instantânea. Colocar uma gotinha de cola na ponta desse bigodinho de gato. A gente vai dar uma leve entortadinha aqui, ó. E cortar. Fazer a mesma coisa aqui no outro furinho. E a gente vai fazer a mesma coisa dos dois lados, tá? Esses bigodinhos de gato são fibras de nylon, tá? Que vocês encontram aí em lojas de artesanato. Então, gente, essa ratinha tá muito fofa. Eu acho que ela tá merecendo aí o like de vocês, tá merecendo o compartilhamento de vocês. Então não deixa pra depois. Já deixa o like aí se ainda não deixou. E quando terminar o vídeo, não esquece de compartilhar. Eu tenho aqui agora um pedaço de haste de fibra de vidro. Eu cortei ali com a tesoura na diagonal, né? Pra ficar a ponta chanfrada. E eu fixei aqui, ali no pescocinho dela, até chegar na parte da base. Deixei só mais ou menos 1,5 cm para fora, que é onde a gente vai encaixar aqui a cabeça. Vou colocar uma gotinha de cola instantânea número 2 para fixar essa cabeça. Depois que a cola secar, vou umedecer com água. E venho aqui com um micro quibizinho de massa. A gente vai colocar ali em volta e vai dar o acabamento aqui do pescoço dela. Reservei duas bolinhas de massa rosa claro, mais ou menos 2 gramas cada uma. A gente vai fazer um movimento como se fosse uma coxinha, mas vai deixar ela mais fofinha do que uma coxinha, tá? Vou colocar aqui uma gotinha de cola em cada pontinha aqui dos braços. A gente vai colocar aqui no meio do corpinho, abraçando o corpinho nessa posição. Coloco mais uma gotinha de cola aqui, ó, em volta do bracinho também. E venho com essa coxinha de massa. É só a gente acomodar aqui, ó. E é só repetir o mesmo processo também no outro bracinho. E olha só que ratinha linda que a gente já tem aqui. Falta só os últimos acabamentos. Vamos lá? Tenho aqui o rabinho também que já secou. A gente vai colocar ele aqui nessa posição. Dá pra colocar ele em pé também se quiser. Mas eu optei por deixar ele deitadinho mesmo. Desse jeito aqui, ó. Fixei aqui na parte de baixo. E tá pronta a nossa ratinha, gente. Gostei muito de fazer essa peça novamente. Já tinha feito ano passado, né? Já vendi essa aqui também. Essa peça também já tá vendida. E é só a gente preparar uma base. Aqui eu fiz uma base de assoalho pra ela. Aqui no canal também tem vídeos de bases aí criativas pra vocês. Tem vários estilos aí de bases pra vocês aprenderem. Só vocês pesquisarem aí que vocês vão encontrar. Ela necessita, né? Ser fixada numa base pra ficar bem bonitona aí. E espero que vocês tenham gostado também, tá bom? Beijão pra vocês e até o próximo vídeo.